A gente vai até o rio de Svini e depois. Viemos ajudar a Freya. Não vamos embora antes de resgatar o irmão dela e o Elfo Luminoso. Tá bom. Mas o Odin ainda vai procurar partes da máscara. Isso é problema dele, não nosso. Claro. Mas se a máscara dá todas as respostas... Ela vai cobrar um preço. Desconfie de atalhos para o conhecimento. Sim, pai. Alta! O lampejo está se replicando. Todas as plantas aqui querem matar a gente? Não, não, só as mal-humoradas. Quem é aquela? Aquela fuça enrugada é da Helka. Ela é uma Bloodhunter, uma raça conhecida por rastrear com precisão. Você vai adorar ela. Kratos, Atreus, aquele eclipse foi coisa de vocês? Obrigada por virem. Bigvir aproveitou a distração para fugir. E o seu irmão? Agora sabemos onde eles o prenderam. A Bela já preparou os explosivos. Se vierem comigo, podemos sair quando estiverem prontos. Mas o metamorfo até que não faria mal. Vá com ele, Atreus. Eu ajudo a Freya. Sim, senhor. O pavio dura só 30 segundos. É o suficiente. Quando vir o sinal, comece uma contagem regressiva. Venha, Kratos.
Temos que ir logo. Bom trabalho com os lobos. Nunca tinha visto. Os lobos nos deram um cetro. Vão responder se chamarmos. Ótimo. Podemos usar o atalho para o templo de Njord durante o dia. Os Enheriar prenderam o Freyr no templo do próprio pai? Desde que me lembre, sempre esteve vazio. Tem um altar celestial do outro lado do rio. De acordo com o Bigvir, os altares eram usados para fazer um sinal para os lobos. E agora temos o cetro para fazer isso. O Bigvir vai ficar bem? A experiência dele com os Enheriar não foi das melhores. Mas a Lunda conserta pessoas tão bem quanto armaduras. Depois do descanso vai estar bem. Mas... e agora? Como a gente vai resgatar o Freyr? Os outros vão distrair os guardas. A gente tem que resgatar. Sabe o que vai querer? Então, mãos à obra. Os Enheriar nunca foram tão organizados assim. Isso é preocupante. A gente dá conta. Eu adoro esse entusiasmo, mas lembra, essa é uma missão de resgate. Velocidade e cautela são essenciais. Caraca! Eu mandei ver, diz aí. Tá afim de bater um papo comigo ou não? Alguma coisa especial? E pra Lady Freya? Grandão? Pode trocar uma ideia antes de ir? Ah, oi! Esse é o seu garoto? Oh, ele é muito fofo. Você tinha que ver uns invernos atrás. Agora ele tá mais alto do que não sei o quê. Ah, fica quieto. Um garoto crescer é uma coisa normal. Vocês mudaram a hora do dia? Nossa, impressionante, hein? Birgir, como ele está? Descansando. Quando chegarmos ao templo, vou acender o sinalizador. É um aviso para Beyla e Birgir começarem as distrações. A base dos elfos escuros. Pelo menos uma vez fico feliz de não tomar essa na cara. Com a atenção deles voltada para outra coisa, podemos atacar a tropa principal pela retaguarda. Enquanto Atreus e o Hildisfine se infiltram para resgatar seu irmão. Sim. Quando virmos o sinal deles, vamos reagrupar perto do rio e escapar no barco do Freyr. Oh my God!
prova! O Frei tá numa prisão no norte. Siga a Freya, bicho. Tem mais soldados desde nossa última. Estamos em muita desvantagem. Hum.
Tente passar o cetro pelo sino algumas vezes. Ah, estamos indo bem. O que está fazendo? A ponte só cresce à luz do dia. Eu queria ver os lobos de novo. Acho que devem ficar gratos pela atenção. Certo, já os vi. Agora chame Hattie de novo e vamos. Então, Milady, tem lido algum livro bom? Nossas ações nesse reino seguem a profecia dos gigantes. O Atreus acredita que o Ragnarok é inevitável. As normas foram bem claras quanto à natureza da profecia. Disseram que as nossas escolhas eram previsíveis. Na sua direita, vai pronto! Cuidado, você tá cheio de Bifrost! As Nornas disseram que você mataria o Heimdall. Mas você preferiu seguir outro caminho. Quando nos conhecemos, duvido que teria feito o mesmo. E você ainda busca o Ragnarok? Odin tem muitas explicações para dar. Se a profecia de Groa estiver correta, talvez o meu reino possa enfim ter paz. Talvez eu possa ter paz. Desculpe se parece que eu estou perdendo a cabeça, mas a gente não decidiu que a profecia é pura baboseira? Ah, deuses, Mimir. O quê? O homem mais chato vivo.
Inimigos à frente. Prepare-se. De cima, vai Cuidado, esse é o Alfa. É forte. Come on.
Esse é o alvo. É só. Cuidado, esse é o alvo. É forte. Esse é o alvo. É forte. Levanta, vamos!
Cuidado, esse é o alvo. É forte. Esse é o alvo. É forte. Que pancada! Você tá bem, cara? Atrás de você, cara! Cuidado, esse é o alvo. É forte. Yo!
Cuidado, esse é o alvo. É forte. Por aqui. Estranho. O que ela fazia aqui? Odin usou as raízes da Árvore do Mundo como parte do seu encanto para me impedir de deixar Midgard. Nidhogg é quem protege as raízes da árvore, onde quer que vão. Ah, entendi. O Odin usou ela. E ela inevitavelmente pagou por isso. É a cara do Odin. Sua lança talvez nos ajude a atravessar. Bastante estardalhaço quando o ataque começar. Se os distrairmos tempo suficiente, o Rio Desvine e o Atreus terão tempo de sobra para entrar e sair despercebidos. Eu não me preocupo com o Atreus. Ele está pronto para lutar sozinho.
É aqui. Há um altar atrás dessas videiras. Agora chame o Skull. Está pronto? Estou. E você? Não saio daqui sem o meu irmão. Estamos indo, Yngwie. Entregando de bandeja a localização. Que idiotas. Ora, é a rainha do Visco em pessoa. Aliás, que ironia. Quanto tempo? Randall. E você deve ser o papai do Misticinho, né? Que sorte! Você tem muito a responder, meu querido. Você também, traidor. Melhor ser um traidor do que escravo do Odin. Vá. O fardo é meu. Eu posso ajudar. Eu sei, mas você tem que ir para outro lugar. Ele tem razão. Acho que o bonitão lá anda meio acabadinho. Eu sei que você não queria, mas a gente sabe como isso termina. Nos vemos em breve. Ah, a gente sabe que não é bem assim. Mas calma, Frigg. Eu vou atrás de você e do seu irmão assim que eu terminar aqui. E aí? Quer brincar? Nossa! Mas o que o mundo tá perfeito pra você? Vai! Vai! Acertasse. E aí? Tô esperando! Espera! Você achava que a vareta ia te dar alguma vantagem? Você tá prolongando demais! Ninguém vem ajudar! A rainha do Rio foi faz tempo! É só você e eu e
sua cabeça, Dreyfus. Hillai! Um descendente dos Aesir derrotado pela bengala de... Mas que... Eu sinto a sua frustração, sabe? É muito gratificante. O que foi agora? A lança é ainda nossa melhor chance. É, luta comigo! Não! Não! Aí, cuidado! São braçadeiras novas! Não! Pelos deuses! Como é previsível! Você me acertou mesmo! Devagar! Eu não lembro a última vez que alguém me acertou! Sabe? A dor é menos ruim do que eu lembro. Vai, se acertou ele uma vez, é só atacar na hora certa. Devagar. Você ataca que nem uma faca. Agora sim, a armadura de um deus. É agora. Ataca! Você é meu. Minha vez. Uma vez, é só tacar na hora certa. Você acha que pode destruir Asgard? Mesmo? Não sei dizer se eu tô mais surpreso ou irritado. Agora vem devagar. Ataca! Chega! Nem sei quando foi a última vez que eu usei isso.
Devagar! Ataca! O que tá pensando agora, cabeça de merda? Não. Você tá querendo me poupar por... Pena! Desista e poderá viver. É por causa do misticinho? Ah, pode apostar que eu vou arrancar as entranhas dele. Esse foi o último aviso. Acho que o aviso não vai adiantar. Ah. Você acha que pode ir embora assim? Não. Não é assim que funciona. Você não pode decidir! O meu destino! Você tá morto, Deusinho! Isso tá além da sua capacidade! Você não sabe quem eu sou? Eu sou a sentinela do Saezir, o arauto do Ragnarok! Eu vou achar o Mesticim e bater na cara dele até ficar em carne viva! Só um de nós dois vai sair vivo daqui. E pode apostar que não vai ser você. Como ouso tentar me poupar? Eu tô de saco cheio de você. Agora vem de Thank you.
Kratos, isso foi... Nós estamos destruindo o destino, ou é o contrário?